Então, acabamos de chegar ao fim, mas vocês vão ver tudo o que nós fizemos. E, consoante aqui as carinhas larocas do Daniel, do Ivo e do Ricardo, há uma lavadinha. Mota suja, mas há uma lavadinha. Exatamente. Foi, deu cocinha. Deu. Mas foi bom. Já sentou bem as moças. Percurso espetacular. Um bocado aqui à volta de Braga, Gerês, Cabreira. Desde Estradão a Pedra e Romanas até a Compá. Olha, foi um bocado tudo. Foi um misto. Foi, soube mesmo bem. Apanhei uns cagaços. Foi-se um vedante. Mas o resto está tudo fixe. Curto bem.